A apresentadora Fátima Bernardes passa, né, nos próximos dias por uma cirurgia para recuperação de uma espécie de tendão do ombro. No entanto, o médico da Fátima acabou revelando que a comunicadora cometeu um erro grave. É sobre isso que a gente vai falar. Antes, um recado rápido. Esse aqui é o TV News no ar. Não esqueça de se inscrever aqui no canal. É rápido e fácil, é só clicar no botãozão vermelho da inscrição. Ajuda muito a gente a fazer o nosso trabalho. Minha gratidão para você que está aí do outro lado. A própria Fátima Bernardes acabou gravando um vídeo nas redes sociais onde contou esse erro grave. Vamos ouvir. Estava olhando o celular, tinha uma mensagem do meu médico, Dr. Márcio Schiffer, que vai me operar, dizendo o seguinte: Fátima, você falou no encontro que vai operar o ombro esquerdo, mas é o direito, né? Gente, eu falei errado. Eu acho que por ser canhota, às vezes eu troco direita e esquerda. E realmente, o ombro que vai ser operado é o ombro direito. Eu tive um rompimento do tendão do músculo supraespinhal, e aí vou precisar fazer essa reconstrução, e aí vou ter que ficar fora do programa nas próximas semanas, por conta de uma tipóia que vai ser necessária, um trabalho depois de fisioterapia, de reabilitação, né? Mas imagina, ainda bem que é ele que opera, né? Porque ele sabe o ombro certo, e eu me confundi. É isso, né? Imagina, né, gente? Te encontro na próxima conexão.